Zumbi, meu rei, teu povo não desnasceu. Olhe por nós, esses filhos seus. Zumbi, meu rei, teu povo não te esqueceu. Olhe por nós, esses filhos seus. Desde la Universidad Surcolombiana en Colombia, Neiva, Huila, Colombia, en Sudamérica. Un saludo para mis hermanos brasileros. Eu fui convidado para participar na construção do Atlas da Comunidade Quilombola Colônia do Paiô. É um trabalho maravilhoso que a gente construiu em conjunto com a comunidade, né? O trabalho que se vem trazendo aqui é um trabalho importante porque se trata dos atravessamentos dos territórios e das geografias na gente, né? Eu conheci a comunidade quilombola do Paiô no ano 2014, quando eu comecei meu doutorado. Naquela época eu não sabia que me ia apaixonar por aquele território maravilhoso da colônia do Paiô. E hoje em dia, esse Atlas que a gente está apresentando e que construiu a Eliete, a Eliane e o Jader, e que convido a todos vocês para ler e para revisar aquele Atlas maravilhoso, é um recorte daqueles espaços, daquelas vivências, daquele território, daquelas comidas que um dia nos atravessou a nós, né? E nos alterou e nos transformou nas pessoas que hoje em dia somos. Eu estou apaixonado por todas as pessoas que moram aí, né? Por isso mando saudações para a Nivalda, para a Zezé, para toda a associação da Paiô, pessoas que me acolheram no seu momento e que hoje em dia estão representadas naquele Atlas da colônia do Paiô. Aquele Atlas é importante na Latinoamérica porque aquele Atlas vai nos permitir mostrar aquela luta e aquela resistência naquele território no Brasil, né? É um pedacinho somente daquela luta e daquele território, né? Daquele Brasil que a gente vive, que a gente reconhece e que a gente tenta transformar. E aquela Colômbia também que a gente está tentando transformar. Aqui temos nossas lutas e nossas resistências também, que um dia pensamos a mostrar para vocês através daquele Atlas, daqueles atlas, daquelas geografias, para que vocês conheçam. Obviamente, eu vou trazer aquele atlas para cá, para que todo mundo conheça a colônia do Paiô.
Algum dia, no ano passado, em 2022, tivemos a oportunidade de acolher a Maria José Franco, membro da comunidade da Colônia. E foi maravilhoso ter ela aqui, né? Então, sejam todos bem-vindos a esse processo, a essa leitura, essa releitura e essa transformação daquele território. Um abraço combativo para vocês, um abraço de luta e de resistência, um abraço de amorosidade. Até daqui a pouco.